Oi, eu sou o Goku. Isso é incrível. Esse cara pode controlar o tempo. Gohan e Kuririn estão em perigo. Que falta de sorte. Eu tenho que lutar com esses dois garotinhos. Se eu não me apressar, Rico ficará com Vegeta. O próximo capítulo de Dragon Ball Z será... O senhor Gurdo se aborrece e utiliza um truque mágico. Brasileiro.